Boa noite. A celebração do Tríduo Pascal, ela tem se tornado conhecida e frequente em nossas comunidades. É um tempo significativo onde nós refletimos sobre o amor de Deus revelado na cruz e na ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. Em tempos de pandemia, onde precisamos manter o isolamento social, mas não podemos deixar de celebrar a nossa fé e a nossa esperança. Por isso, quero convidar você e a sua família para vivenciar conosco esta primeira celebração do Tríduo Pascal. Quero acolher você e a sua família com as palavras de 1 Pedro, capítulo 2, versículos 24 a 25. Por meio dos ferimentos de Jesus Cristo, vocês foram curados. Vocês eram como ovelhas que haviam perdido o caminho, mas agora foram trazidos de volta para seguir o pastor que cuida da vida espiritual de vocês. O Tríduo Pascal é uma celebração antiga que nos recorda sobre a caminhada histórica de Jesus Cristo até a cruz e, posteriormente, a sua ressurreição. Neste primeiro encontro, teremos o rito do lava-pés e o desnudamento do altar. É importante que cada um de nós participe nos 3 dias, uma vez que eles estão dentro de uma sequência e formam uma só celebração, que encerra no domingo da Páscoa. Cantemos. Não há nada Thank you.
Celebramos em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. O nosso socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Queremos nos preparar para a confissão de pecados cantando. Ó Deus da justiça, tem misericórdia de nós. Queremos nos colocar diante de Deus e confessar a Ele os nossos pecados. Queremos fazer em conjunto com a família de vocês. Ó Deus, confesso que falhei como pessoa quando fui egoísta. Quando valorizei minha vontade em detrimento da tua, quando não me coloquei a serviço. Ó Deus, confesso-te que falhamos como comunidade na acolhida, na participação comunitária, no cuidado às pessoas, no melhoramento da comunhão em nossa comunidade. Ó Deus, confessamos-te que falhamos na vida social, quando nos calamos diante das injustiças, da falta de saúde, no descuido com a natureza e com a vida do planeta. Confessamos-te também que, por vezes, não nos esforçamos no fortalecimento da comunhão na família. Falhamos em não hospedar pessoas. Falhamos ao não nos envolvermos com os grupos organizados da sociedade. Temos falhado numa vivência ecumênica mais intensa. Perdoa-nos, ó Senhor, é o que te pedimos em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Pela misericórdia de Deus, todos os que confessaram seus pecados e deles se arrependeram sinceramente, recebem de Deus o seu perdão. Que assim nos perdoe o bondoso Deus, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Cantemos. Meu Senhor, te agradeço.
Somos comunidade de Jesus e necessitamos reconciliar-nos uns com os outros, umas com as outras. Com o gesto da paz, vamos expressar o nosso desejo de que a paz de Cristo reine entre nós. Vamos nos saudar, saudar os familiares que estão perto de nós, neste culto, celebrando juntos, desejando a paz de Cristo enquanto cantamos. Paz, paz de Cristo, paz, paz que vem do amor e desejo, irmão. Paz que é felicidade de ver em você, Cristo nosso irmão. Se algum dia na vida você de mim precisar, saiba que sou seu amigo. Pode comigo contar. O mundo dá tantas voltas, a gente vai se encontrar. Quero nas voltas da vida a sua mão apertar. Paz, paz de Cristo, paz, paz que vem do amor e desejo. Convido para orarmos. Santo Deus, fonte de todo amor, na noite em que Jesus foi traído, ele deu a seus discípulos um novo mandamento: amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei. Por meio de teu Espírito Santo, grava esse mandamento em nossos corações. Por teu Filho Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e o Espírito Santo, um só Deus, agora e sempre. Amém. A mais antiga narrativa da última ceia de Jesus com seus discípulos encontramos numa das epístolas do apóstolo Paulo à comunidade de Corinto. Paulo chama a atenção dessa comunidade porque ela celebra a ceia do Senhor, vivendo ao mesmo tempo em desunião. A comunidade estava dividida, não partilhava de forma cristã os bens materiais e abandonara a prática da solidariedade cristã. Ouçamos agora esse texto que se encontra em 1 Coríntios, capítulo 11, versículos 17 a 32. A ceia do Senhor. Nas instruções que agora vou dar a vocês, eu não posso elogiá-los, pois as suas reuniões de adoração fazem mais mal do que bem. Para começar, me contaram que nessas reuniões há grupos de pessoas que estão brigando. E eu creio que em parte isso é verdade. Não há dúvida de que é preciso haver divisões entre vocês, para que fique claro quem são os que estão certos. Quando vocês se reúnem, não é a ceia do Senhor que vocês comem, pois na hora de comer, cada um trata de tomar a sua própria refeição. E assim, enquanto uns ficam com fome, outros chegam até ficar bêbados. Por acaso, vocês não têm as suas próprias casas, onde pode comer ou beber? Ou será que preferem desprezar a igreja de Deus e envergonhar os que são pobres? O que é que vocês esperam que eu lhes diga? Querem que os elogie? É claro que não vou elogiá-los, porque eu recebi do Senhor este ensinamento,
que passei para vocês, que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, pegou o pão e deu graças a Deus. Depois, partiu o pão e disse: isto é o meu corpo, que é entregue em favor de vocês. Façam isso em memória de mim. Assim também, depois de jantar, ele pegou o cálice e disse: este cálice é a nova aliança feita por Deus com o seu povo, aliança que é garantida pelo meu sangue. Cada vez que vocês beberem deste cálice, façam isso em memória de mim. De maneira que cada vez que vocês comem deste pão e bebem deste cálice, estão anunciando a morte do Senhor até que ele venha. Por isso, aquele que comer do pão do Senhor ou beber do seu cálice, de modo que ofenda a honra do Senhor, estará pecando contra o corpo e o sangue do Senhor. Portanto, que cada um examine a sua consciência e então coma do pão e beba do cálice. Pois a pessoa que comer do pão ou beber do cálice, sem reconhecer que se trata do corpo do Senhor, estará sendo julgado ao comer e beber para o seu próprio castigo. É por isso que muitos de vocês estão doentes e fracos, e alguns já morreram. Se examinássemos primeiro a nossa consciência, nós não seríamos julgados pelo Senhor. Mas somos julgados e castigados pelo Senhor para não sermos condenados juntos com o mundo. Até aqui a leitura. Próxima leitura nós encontramos no Evangelho de João. Aqueles que em suas casas puderem também se colocar de pé para a leitura do Evangelho. João 13, os versículos de 1 a 17 e os versículos 34 a 35. Jesus lava o pé dos discípulos. Faltava somente um dia para a festa da Páscoa. Jesus sabia que tinha chegado a hora de deixar este mundo e ir para o Pai. Ele sempre havia amado os seus que estavam neste mundo e os amou até o fim. Jesus e os seus discípulos estavam jantando. O diabo já havia posto na cabeça de Judas, filho de Simão Iscariotes, a ideia de trair Jesus. Jesus sabia que o Pai lhe tinha dado todo o poder. E sabia também que tinha vindo de Deus e ia para Deus. Então se levantou, tirou a sua capa, pegou uma toalha e amarrou na cintura. Em seguida, pôs água numa bacia e começou a lavar os pés dos discípulos e a enxugá-los com a toalha. Quando chegou perto de Simão Pedro, este lhe perguntou: vai lavar os meus pés, Senhor? Jesus respondeu: agora você não entende o que estou fazendo, porém, mais tarde vai entender. O Senhor nunca lavará os meus pés, disse Pedro. Se eu não lavar, você não será mais meu discípulo, respondeu Jesus. Então, Senhor, não lave somente os meus pés, lave também as minhas mãos e a minha cabeça, pediu Simão Pedro. Aí Jesus disse: quem já tomou banho está completamente limpo e precisa lavar somente os pés. Vocês todos estão limpos, isto é, todos menos um. Jesus sabia quem era o traidor. Foi por isso que disse: todos menos um. Depois de lavar os pés dos seus discípulos, Jesus vestiu de novo a capa, sentou-se outra vez à mesa e perguntou: vocês entenderam o que eu fiz?
Vocês me chamam de mestre e de senhor, e têm razão, pois eu sou o mesmo. Se eu, o senhor e o mestre, lavei os pés de vocês, então vocês devem lavar os pés uns dos outros. Pois eu dei o exemplo para que vocês façam o que eu fiz. Eu afirmo a vocês que isto é verdade. O empregado não é mais importante do que o patrão, e o mensageiro não é mais importante do que aquele que o enviou. Já que vocês conhecem esta verdade, serão felizes se as praticarem. Eu lhes dou este novo mandamento: amem uns aos outros, assim como eu os amei. Amem também uns aos outros. Se tiverem amor um pelos outros, todos saberão que vocês são meus discípulos. Até aqui a leitura do Evangelho. Querido irmão, querida irmã, Jesus, ele lava os pés dos seus discípulos antes da última ceia com eles. Lavar os pés é um gesto de humildade e de extrema ternura e respeito. Com o gesto do lava-pés, Jesus, ele destaca a dimensão do servir e amar. Amar e servir ao próximo. Foi isso que Jesus ensinou ao longo de todo o seu ministério. Em Marcos capítulo 10, versículo 45, ele diz: porque o Filho do Homem não veio para ser servido, mas para servir e dar a sua vida em resgate de muitos. Queremos, neste momento litúrgico, lavar os pés. Quero convidar você e a sua família para também fazerem esse gesto em casa, lavando os pés uns dos outros. Enquanto isso, vamos ouvir alguns hinos. Te seguiram e ouviram tua voz, andaram mundo afora e pregaram sem temor. Seus passos tu firmaste, sustentando seu vigor. Profeta, tu me chamas e Senhor, aqui estou. Querido irmão, querida irmã, o nosso texto bíblico, ele fala da proximidade da Páscoa. Jesus, ele sabia que a sua hora de voltar ao Pai estava chegando.
E por isso ele expressa também o seu amor aos seus discípulos. Esse amor é o ágape, o amor incondicional de Deus que ama todos e todas nós. Deus, ele ama de forma incondicional até aqueles que o traem. O próprio Judas foi amado por Jesus Cristo. O nosso texto fala que Jesus, ele não só fala do amor, mas ele mostra na prática como é este amor real, do amor de Deus. Jesus, ele lava os pés dos seus discípulos. O Evangelho de João nos dá detalhes de como Jesus, ele prepara tudo para lavar os pés dos seus discípulos. Ele se levanta, tira o manto, pega uma toalha, amarra na cintura, prepara uma bacia com água e começa a lavar os pés dos seus discípulos. E em seguida enxuga com a toalha. Quando Jesus chegou perto de Simão Pedro, este perguntou: Senhor, vai lavar os meus pés? O próprio Pedro reconhece Jesus como seu Senhor. Era prática, naquele tempo, os empregados, os escravos, lavarem os pés dos seus senhores. E aqui Jesus, ele inverte essa ordem, lavando os pés dos seus discípulos, para mostrar que Jesus é aquele que veio para servir e dar a sua vida para salvar muita gente. Jesus, ele tira o seu manto, que é o símbolo da realeza, do seu senhorio, e ele coloca um avental, coloca uma toalha para mostrar que ele está a serviço do seu povo, a serviço daqueles que o seguem, daqueles que o amam. Ao terminar de lavar os pés, Jesus pergunta para os seus discípulos: vocês entenderam o que eu fiz? Jesus, ele mesmo dá a resposta: assim como eu lavei os pés de vocês, vocês também devem lavar os pés uns dos outros, servir ao próximo. Se tiver amor, todos saberão que vocês são os meus discípulos. E hoje, como vivemos este amor, este ágape em nosso mundo, em nosso meio? Será que nós queremos ser servidos? Queremos ser como senhores? Ou queremos seguir o exemplo de Cristo, nos colocando a serviço uns dos outros? Que Deus possa assim nos fortalecer, nos animar, nos encorajar a sempre estar a serviço uns dos outros e mostrando este amor na prática, assim como Jesus mostrou lavando os pés dos seus discípulos e curando as pessoas das suas enfermidades, acolhendo os excluídos, trazendo de volta as ovelhas perdidas. Que Deus assim nos fortaleça, nos encoraje a viver este tempo de Páscoa, trazendo solidariedade também às pessoas que mais sofrem. Amém. Thank you.
convido aqueles que puderem para se colocarem de pé para a nossa oração. Um dos serviços que a comunidade cristã presta desde sua origem é o serviço de interceder pelos outros, pelas outras pessoas. Realizamos, pois, este serviço, ao final cantemos, ao orarmos, Senhor, vem encher-nos com teu amor. Bondoso Deus, por meio de Jesus Cristo, tu curaste com amor os enfermos e nunca deixaste de acolher os cansados e os aflitos. Venha em nosso socorro neste momento que o medo nos aprisiona. Liberta-nos do mal da pandemia que avança sobre o nosso Brasil e em todo o mundo. Acreditamos, Senhor, que tudo pode ser mudado pela força da oração e dos cuidados com a vida. Olha para todos aqueles que estão infectados com o coronavírus. Acolhe junto de ti as vítimas fatais deste vírus em todo o mundo. Consola os enlutados e liberta do medo os que se encontram catalogados como casos suspeitos. Concede-nos a sabedoria de seguirmos as orientações necessárias neste momento em que caminhamos lado a lado com o medo do contágio. Bondoso Deus, que não falte a fé nem o discernimento para nos prevenirmos contra o mal que rapidamente tende a crescer a cada dia. Auxilia com tua graça os profissionais da área da saúde e que todos os que trabalham em formas mais intensas no combate dessa epidemia. Dê sabedoria aos pesquisadores e estudiosos para que descubram em tempo hábil o tratamento contra o coronavírus. Dá-nos a tua mão e concede-nos a paz diante desse tempo turbulento que nos rouba a serenidade. Em ti confiamos e em ti nos refugiamos neste momento em que o mundo clama por tua infinita misericórdia. Assim seja, por Jesus Cristo nosso Senhor, que assim nos ensinou a orar, dizendo: Pai nosso que estais no céu, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Após a comunhão com a comunidade dos discípulos, Jesus foi preso pela guarda romana, foi interrogado, açoitado e despido. E assim, com o mínimo de vestes, foi pregado na cruz. Como sinal desse despojamento de Cristo, vamos agora retirar os paramentos e ornamentos da mesa do altar. A mesa permanecerá assim até o culto em que celebramos a ressurreição de Jesus. Enquanto o altar é desnudado, convido você e a sua família
a ouvir e a refletir sobre as palavras do Salmo 22. Salmo 22, versículos 1 a 11 e versículos 16 a 19. Deus meu, por que me desamparaste? Apesar de meus gritos, minha prece não te alcança. Deus meu, clamo de dia e não me respondes. Também de noite, porém não tenho sossego. E tu habitas no santuário, onde Israel te louva. Nossos antepassados confiaram em ti. Confiaram e tu os livraste. A ti clamaram e ficaram livres. Confiaram em ti e não te desapontaram. Quanto a mim, eu sou verme e não ser humano. Risos de todos e desprezado do povo. Todos os que me veem zomba de mim. Abre a boca e balançam a cabeça. Ele confiou no Senhor, pois que Ele o salve. Que o liberte, se é que o ama de fato. Contudo, tu és quem me fizeste nascer e me preservaste estando eu ainda no seio de minha mãe. A ti me entreguei desde o meu nascimento. Desde o ventre de minha mãe, tu és meu Deus. Não fique longe de mim, porque a angústia está próxima e não há ninguém para me socorrer. Cães me cercam e um bando de malfeitores me rodeia. Transpassaram-me as mãos e os pés. Posso contar os meus ossos. Eles estão me olhando e me encarando. Repartem entre si as minhas vestes e sorteiam a minha túnica. Tu, porém, Senhor, não te afastes de mim. Força minha, vem socorrer-me depressa.